Abaixei. Aí. Marilene, Aline, Mariana, estão falando boa noite. Meninas, boa noite, amores. Seja bem-vindo a essa live, que Papai do Céu abençoe a vida de vocês. Tudo bem? Bora lá começar a nossa live, seja bem-vinda, tá bom? E bem-vindo se entrar algum homem. Boa noite, meu nome é Patrícia Marques, estou ao vivo aqui na minha página do Facebook, Bela Davi Bolos e Doces. Seja bem-vinda a mais uma live, que Papai do Céu abençoe a vida de vocês com muito amor, muito carinho e muita prosperidade, tá bom? No vídeo de hoje, na live de hoje, vamos fazer panetone, tá, gente? Eu vou fazer na maceira. O que eu vou trazer pra vocês? Esse panetone, domingo eu já ensinei um panetone que dá pra fazer na mão. Que não vai glicerina, que não vai emulsificante, tá bom? Hoje vamos fazer uma receita, tá? Que não vai a glicerina, porém vai o emulsificante, tá? E aí, essa receita, gente, meio que eu criei ela hoje, tá? Porque eu precisava de 10 panetones e foi perfeita. Então, eu vou mostrar pra vocês como que eu fiz, tá? Patrícia, qual que é a quantidade de farinha? A quantidade de farinha, gente, eu coloquei meia olho. Como eu já sei o ponto da massa, mas eu pesei 1 quilo de farinha. E aí, eu vou falando pra vocês ao decorrer do vídeo, tá? Da live. Quanto que eu coloquei, quanto que eu não coloquei, pra ficar melhor pra vocês, tá? Como eu estou usando a maceira, eu vou usar água gelada, tá? Por quê? Porque se eu usar uma água, tá muito quente, usar uma água igual da torneira, que já tá bem quente aqui, tá bem calor, o tempo que a massa vai ficar batendo até ela ficar bem lisa, tá? Uma massa macia, ela vai esquentar e aí o nosso panetone, ele não vai sair como ele deveria sair. Então, eu vou trabalhar com água gelada na maceira, tá bom? Que é diferente da gente sovar na mão. Se você for fazer, você pode fazer com a água da temperatura ambiente. Aqui é Flor, meu amor, boa noite, panetone, amo fazer. Oi, meu amor, gata linda, saudade, só fico vendo as delícias que você faz. Meus amores, coloca o dedinho aí, compartilha a nossa live, comente e deixa aquele joinha pra nos ajudar no nosso vídeo. Não sei se tá disponível estrela. Mas se tiver, manda estrela para nós, bastante estrelas, que se a gente merecer, vocês enchem a gente de estrelas, tá bom? Fiquei muito feliz que estamos num caminho aí que Papai do Céu tá abrindo portas pra gente, né? Começou com as estrelas, então vamos ver aí que Papai do Céu abençoe, né? Isso mostra que a nossa live já tá tendo retorno, que às vezes a gente pensa que a gente tá plantando sementinha e a gente não vê frutos. Mas Deus vai mostrar que ali vai nascer vários frutos. Ali, daquela sementinha que tá plantando, não pode ter nenhum galinho ainda. Mas já tem raízes embaixo. E aí, quando menos esperamos, né? Quando a gente fecha os olhos e fala, meu Deus, o que tá acontecendo? Deus começa a piscar, né? E mostrar pra gente que realmente tem vida aí, olha, e que vai acontecer muitas bênçãos. Então, não desista também do seu sonho, dos seus objetivos. A Maria mandou 50 estrelas. Ai, obrigada, amor. Deus abençoe. Obrigada pelo carinho de vocês. Então, vamos começar a nossa live? A Rita, a Sidney e a Sônia falaram boa noite. Boa noite, minha gata linda. Ó, o panetone vai ser chocotone, na verdade, tá? Essa receita é uma receita que eu fiz um pouquinho grande, um pouquinho grande não, um pouquinho assim, modificada, porém eu não aumentei as gemas, tá bom? Então eu vou usar só 3 gemas, não usa clara no seu panetone, tá bom? Patrícia, eu não tenho maceira, então eu não consigo fazer, gata, tira isso da tua vida. Não tem maceira, faz na mão, vai lá no meu canal do YouTube, Bela Davi Bolos e Doces,
que você vai conseguir fazer o seu panetone caseiro com as coisas que você tem em casa. Não tem? Vai na vendinha, vai no mercado, compra, pega todas as dicas que eu passei ou que eu passo e faça o seu panetone. Não, não quer dizer que eu vou fazer na maceira, que é só na maceira que dê certo, tá? Vou fazer na maceira porque, pra mim, gente, isso daqui é vida, pelo amor de Deus. Ajuda muito, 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 muito. Questão de bagunça, questão assim de você sovar na mão, questão de tudo. Ajuda muito. Praticidade, economizar tempo, tudo. A Flávia mandou 75 estrelas. Obrigada, meu amor. Beijo, gatona linda. A Cintia falou boa noite, Marina. Paz do Senhor Jesus. A paz do Senhor, minha gata. Beijos pra vocês, tá? Obrigada pelas estrelas. Se vocês acharem que eu mereço estrela, manda estrela pra mim aí. Pelo amor de Deus. Ó. Você vai colocar alguma coisa ali dentro ou vai mostrar aqui? Primeiro, eu vou pesar as coisas. Você quer descer? Então, vamos começar, tá bom? Gente, tô com calor. Que eu vou fazer, gente? Eu vou estar usando 25 gramas de fermento seco, tá? Se você for usar o fresco, você vai usar de 50 a 60 gramas. Ó, por que não pode colocar as claras? Porque resseca o seu panetone, tá bom? Como tá à noite, eu vou colocar 27 gramas, mas no que eu fiz de manhã, eu coloquei 25. Vou vir aqui, ó. A Cirelinha tá de fora, mas... Boa noite, amor. Vou fazer o que, gente? Vou fazer a minha esponja, tá? Então, vou vir aqui com a minha água gelada. Vou aqui, ó, colocar aqui 600 ml de água. Água gelada, porque eu tô usando a maceira. A Jussara falou, boa noite, linda, vamos fazer seca. Beijo, amor. Vou falar, aqui, Bela, vou falar pra vocês a quantidade que renderam. Aqui eu vou usar o total de 600 gramas, tá? Não, pode tirar. 600 ml de água, então eu coloquei um pouco aqui. E aqui, gente, eu vou colocar a farinha. A farinha eu separei 1 quilo. Se precisar, eu coloco mais ou eu coloco menos, tá? Ó. Aqui, gente, eu tô fazendo uma esponja. Eu tô hidratando, acordando o meu fermento, tá? Você nunca faz pão, faz assados com o fermento seco ou fresco sem fazer esse processo. Ó. Mexe bem, tá? Olha aqui. Mexe, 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 mexe. A Tatiana falou, boa noite. Meu celular acabou. O que você colocou? A gata, eu coloquei 27 gramas aqui, mas é 25. Eu coloquei 27 porque tá à noite, tá? De fermento seco, se for fresco, pode ser de 50 a 60 gramas. Ó. Vou deixar aqui dar uma hidratada no meu fermento, ok? Pra que serve a glicerina? A glicerina serve pra deixar seu panetone úmido, tá? Só que hoje eu não vou estar utilizando, só o emulsificante que vai usar, deixar a sua massa bem fofa. Mesmo então, a água estando gelada, ativa o fermento? Sim, levanta aqui. Sim, ativa. A minha água está gelada, porém ela não tá aquela água gelada, ela tá uma água bem fria, né? Mas mesmo assim ela já tá ativando, ó, tá vendo? O meu fermento. O que mata a fermentação não é água gelada, sim. Você não vai pegar uma água com gelo também. Mas a água quente mata o seu fermento. Não deu pra ler? A Kira falou que só passou pra dar um cheiro. Falou sucesso e um beijo. Obrigado, Kira. Um cheiro, minha linda. Que Deus te abençoe, minha gata. O que, que eu vou fazer, gente? Agora, tá? Eu vou colocar aqui na maceira e vou falando a quantidade pra vocês. Então, muda alguma coisa no panetone se o creme estiver frio ou calor? Se o creme? Se o clima. Sim, muda. Muda sim. Por exemplo, hoje eu fiz uma quantidade ali, eu vou mostrar pra vocês depois. Eu fiz, era 3 e pouco da tarde. Ele acabou de assar agora. Por quê? Porque aqui na minha casa tá abafado. Muito abafado. Porém, o clima lá fora, o tempo está nublado
está um arzinho gelado, mas aqui tá calor. Se tá aquele solzão bem quente mesmo, o seu panetone faz assim para crescer. Se mudar a temperatura lá fora e a sua casa estiver quente, muda a forma de fazer o panetone, porque ele demora assim para crescer. Para vocês verem, eu fui assar umas 8h30 por aí, eu comecei a assar o panetone. No forno bem baixinho, tá bom? Ele saiu do forno faz uns 5 minutinhos. Agora, o que eu vou fazer? Puxa pra cá, amor. Eu tenho aqui 1 quilo de farinha. A Isabela vai mostrar aqui dentro agora, tá? Eu vou colocar um pouco de farinha aqui dentro. Pode ser que eu precise de mais ou pode ser que é só 1 quilo mesmo. Aqui, porque eu fiz a tarde a olho, eu sei o ponto. Agora eu tenho que passar pra vocês exato, tá? Vou colocar aqui na minha maceira, tá? 150 gramas de leite ninho ou leite em pó, tá bom? Vou colocar 200 gramas de açúcar refinado. Vou tirar um pouco porque passou. Vai marcar na receita. Lembrando que essa live vai pro YouTube, tá? 200 gramas de açúcar refinado. Tá? Vou utilizar na minha massa 200 gramas de margarina. Deixa eu tirar um. Ó, 200 gramas de margarina. Eu tô usando sem sal, você pode usar com sal também. Não tem problema. 200 gramas de margarina, ó. Ó como que tá. Tá vendo? Tá dando pra ver? Ó, ok? Vou tá utilizando a gema. Então, vou vir aqui, ó, vou quebrar minha gema. Ó. Vou vir aqui com a minha gema quebradinha e vou jogando aqui. A Aline falou que ia fazer panetone, mas aqui no interior de São Paulo tá frio, chovendo muito. Aí, o que, que você faz? Você faz, não tem problema. E na hora de crescer, você coloca uma água quente no forno, tá? Que vai ajudar muito no processo do crescimento da sua massa. Ó. 3 gemas. Tenho aqui a minha... Não é melhor levantar mais a câmera ou não? Pra não ficar muito dentro. Ó, isso. Tenho aqui o meu fermento, que é a minha esponja. Lembrando que eu não peguei mais água, é água que vai o total aqui. A Aline falou obrigada pela dica. De nada, amor. No frio eu faço assim, tá? Eu vou ligar aqui. Vai fazer um barulho. Eu vou acrescentando a 600 ml de água aos poucos. Lembrando que a esponja eu fiz com a 600 ml de água. Então, agora tem 500. Thank you.
receita vai estar lá no canal do YouTube dela, da Bolos e Doces. E daqui a pouco eu vou dar uma repetida também. Pega mais farinha pra mim. Aqui, na 600 ml de água, foi 1,230 kg de farinha, tá bom? Vou estar utilizando 30 ml de essência de baunilha. De essência de baunilha, não, me perdoa. De essência de panetone. Mãe. Ali. Mãe. Oi. Eu não consigo ouvir. Eu sei, Peixão. Eu não consigo ouvir lá. Desculpa, já tô terminando. Ó, vou colocar aqui, ó. E vou ligar aos poucos, só pra mexer. Thank you.
ficou a minha massa, que linda. Pedro, eu não uso luva, tá bom? Quer dizer, depende da situação, mas eu não uso luva, não. Pega pra mim, traz a câmera pra cá. Mostra aqui, eu. Eu uso, gente, a farinha, várias farinhas, tá? Eu tô usando essa farinha, que chama Puríssimo Pastel. Toda a marca Pastel eu gosto muito, tá bom? Então, ela é uma farinha bem branquinha, tá? Então, eu tô usando essa farinha aqui. A Suzana falou que tá linda a sua mãe. Obrigada, amor. Use farinha de qualidade. Pega a faca pra mim. Eu vou estar usando chocolate blend, tá bom? Cadê a... O pote? Tem algum pote pra pôr? Você vai pôr esse aqui? Mãe. Tenho aqui, ó, vou pesar o meu chocolate, é fracionado, você pode usar chocolate nobre se você quiser, tá bom? Pode ser. Então, aqui eu vou pesar o meu chocolate. Aquele do nome de uma flor é boa? Eu nunca usei, tá, amor? Mas se você... achar que é, tá? Ó, aqui eu tenho 500 gramas desse chocolate em gota. Eu vou picar ele, a minha mesa está limpa, tá? Higienizada, então eu vou botar aqui, ó. E aqui eu venho... Você vai fazer rosca com frutas que saridade. Vamos fazer, tá, gente? Vamos ver se a gente consegue fazer essa semana. O pai tá na live e falou, é melhor. Oi, amor. Tudo bem? Ó, pica, tá, gente? Ó. Bela, pega aquela espátula grandona pra mim, rosa, que tem em cima, onde ficam os bicos. Ó. Tá vendo? Venho aqui com o meu chocolate. Vou colocar aqui, ó, na vasilha. Você pode comprar o de gota, tá? Ó. Volta aqui, por favor, Bela. Se você quiser colocar 700 gramas, você pode também. Vou colocar, olha que massa linda, gente, maravilhosa. Chefe, boa noite, gata. A nossa amiga perguntou das raspas de limão.
Toma cuidado, tá? Pra não sair a parte branca, senão amarga. Mas pode colocar limão e laranja. Tem que puxar ali. Acho que é Nani Rosane falou, nossa, amada, como você está magra. Obrigada, amor. Ó, venho aqui tirar a minha massa. Bora compartilhar, meninas. A Tami falou, oi, Bela, saudades, beijos. Cadê o Davizinho? Tá lá na sala. Ó. Se você deixa ela muito mais, ela começa a ficar assim, ó, parecendo que é de chocolate, tá vendo? Não pode deixar muito. Acho melhor. Eu posso virar? O quê? Virar o quê? Porque não tá aparecendo a câmera. Abaixar ela? Pode. Ó. A Thelma falou que já compartilhou. Obrigada, amor. Essa forminha de 250. Ó, aí eu venho aqui e vou pesar minha massa, tá? Você comprou a maceira? Não, eu ganhei. Gente, não deixa bater muito, senão ele fica parecendo que é de chocolate, tá? Essa massa não fica tão mole, né? Não, mas porém ela é macia, ó, tá vendo? A Roselda falou, pra essa quantidade de massa, quanto posso colocar de frutas cristalizadas? Muito obrigada. Pode colocar de... Igual eu coloquei 500 gramas aqui. Se você colocar 500 gramas e você achar que... Desculpa, que tá bom, tudo bem, senão você pode colocar mais, tá? A Kelly falou que adora seus trabalhos. Obrigada, amor. Ó, vou colocando tudo aqui na forminha. Depois eu arrumo bonitinho. Ó. A Thelma falou, olha que bênção, trocou a mesa. Não, essa mesa tava lá na sala. Aí eu trouxe ela pra cá, do meu computador que eu usava. Falei assim, não vai ser mais. Agora vai ser do meu uso, só que eu vou mandar... Vou mandar não, vou plastificar ela. Quanto que você tá pondo de massa nas forminhas? Eu tô colocando 330, tá? Rosângela, a receita e o vídeo ensinando tudo certinho, essa live vai lá pro canal do YouTube dela, Davi Bolos e Doces, tá bom? Compartilha pra vocês pegar o começo dela. Ó, vamos ver se... Essa massa não pode, filho. Precisa falar boa noite. Boa noite, minha linda. Ó,
330. A massa que eu fiz de manhã, tá? Ela rendeu 10. Essa rendeu 9 e um pedacinho, tá? Aí eu vou ter que fazer mais uma massinha. Então, eu vou fazer mais uma massinha depois pra completar os 10, tá? Aí aqui eu tiro aqui, ó. Essa é massa industrial? É, ó, aí eu venho aqui, só que ela é mais básica, né? Eu só aperto aqui, ó, com a palma da minha mão, tá bom? Ó. A Thelma falou, estou com a minha netinha, né, Clara, assistindo você. Ela é de Minas. Beijo, linda! Que Deus abençoe. Tá vendo, gente? O pai mandou um coração. Beijo, amor. Meus amores, manda estrelinha se você tá gostando do nosso vídeo. Aqui você vai apertando a sua massa, tá? Gente, ela ficou um pouquinho escura porque o chocolate fica derretendo, fica calor. Mas aí você só deixa dar uma viradinha, tá? Pra ela não ficar tão assim. Essa massa, gente, ela rende de 9 a 10 panetones de 330 gramas, tá? Eu venho aqui com um pedacinho do chocolate. Só coloco em cima um pouquinho, tá? Ó. Patrícia, quanto tempo para assar esses panetones? Gente, vai descansar entre 1 hora, 2 horas, 2 horas e meia, depende, tá? Ó, coloca um pouquinho aqui. A Sujiné falou, Paty, minha mesa é de madeira também, eu comprei um plástico, ficou ótimo. É, eu vou comprar um plástico para botar. A Ivanilde falou, oi mulher, que saudade de vocês. Saudade, amor. Ó. Tá vendo? Tá? Essa daqui eu vou complementar com outra. Peraí que eu vou tentar passar aqui agora. A Rosilda falou, Patrícia, quanto vai de massa pra forma de gramas pra ficar bem alto? Então, a gente vamos falar disso agora. Se você quiser que ele fique bem altão, coloca 350, tá bom? Mas eu colocando 330 aqui com um tamanho bom. Deixa eu passar aí. Peraí que eu vou lavar minhas mãos. E eu já vou mostrar pra vocês. A Rosângela falou, parei de assistir vocês por um tempo, muita correria. Hashtag morrendo de saudades, mas voltei. Eita, que linda. Ó, agora, vou pegar aqui e vou colocar numa forma. Tudo bem, mãe? Tudo bem, mãe? Tudo bem. Que tudo? Ó, eles vão ficar assim, tá, gente? A falou, ela já tá de férias? Já tá de férias. Ó, gente. Tá vendo? É a mesma receita, tá, gente? Venho aqui, ó. Coloco aqui, deixo um espacinho. Vai descansar agora. Faltando um dedo, eu coloco pra assar no forno baixo. Por quanto você vende os panetones? Esse daqui eu vendo a 10 reais, tá? Ó. A Tati falou, Paty, aquela receita que eu faço de 300 ml de água me rende 5 panetones de 315 gramas. Eu queria aumentar um pouquinho para dar 5 panetones de 330 gramas. Eu posso, então, colocar 650 gramas de farinha e 325 ml de água? Olha, gata, eu acho melhor você dobrar a receita do que mudar a receita, tá? A Rosita falou que tá lindo seus panetones. Olha isso daqui, gente. Eu vendo isso daqui por 10 reais. Deixa o cotone, tá?
Olha isso. Essa receita, mesmo, não sei o que aconteceu, a mesma receita rendeu 10 e agora rendeu 9,5, né? Mas acontece isso, viu, gente? Ó. Tá vendo que lindos? Olha aqui, ó. Tá fofinho. Vou cortar um pra vocês verem, tá bom? Davi já quer saber de comer o panetone. Show. A Ivone falou boa noite. Ivone, boa noite, linda. Ó, vou colocar meu prato aqui. Vou passar aqui. Ó, vou pegar esse que ficou mais moreninho. Depois que ele fica, ó, ó, fofinho, tá vendo? Tá vendo? Fofinho, ó. Ó, depois que você colocar no potinho, no plástico, aí ele vai ficar melhor ainda, ó. Até porque eu como seco, chefe, vou ferrar. Obrigada. Abre aqui, Bela. Mostra aqui, ó. Ó, vou vir aqui, ó. Quem não tem macieira, como faz? Faz na mão, tá? Lá no meu canal do YouTube, tem eu ensinando como fazer com as mãos, tá? Você sovando tudo certinho, mas uma massa pequenininha, tá? Ó, o chocolate derretendo aqui na minha mão. Ó. Ó. Eu deixei ficar no... A Lizete falou, boa noite, guerreira. Deus abençoe sua vida. Obrigada, amor. Deixa eu tentar vir aqui. Ela deu uma grudadinha no fundo, ó. Ó. Só pra vocês verem. Ó, gente. Olha essa massa. Ó. Tá até caindo. Olha que linda. Que linda, que lindo. Ó. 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 Vocês estão sendo boa noite, linda. Boa, ó. Boa noite, gata. A Aline falou, como que eu faço pra rechear, se eu quiser? Se você quiser rechear, tem uma... Você mandou a live pro YouTube? Aquela que eu recheei? É de um tempo atrás, não é? Ou é desse de domingo? Você postou? Eu não sei. Se a gente não mandou, a gente vai mandar pro YouTube uma live eu recheando no domingo, tá? Você vai cortar no meio, você vai rechear, eu vou mandar... É, vai estar lá no meu canal disponível daqui a pouquinho, tá bom? Então, assim, gente, ó, olha a fofura do nosso panetone. Não é porque eu fiz na macieira, não, já provei pra vocês, ó, até comi. Gente, maravilhoso. Bom demais. Ó. Espero que... Vocês tenham gostado da nossa live. Obrigada pelo carinho. Olha que lindos esses panetones, tá? Depois vou estar postando a foto aqui na página e o link aonde vocês vão ter acesso no meu canal do YouTube, tá bom? Muito obrigada pelo carinho. Que o Papai do Céu abençoe a vida de vocês. Um detalhe também que eu vou falar pra vocês. Vocês deixando, depois que ele esfriou bem, você vai colocar no plástico e vai lacrar ele. Ele vai durar aí, ó, uns 3 dias, 3, 4 dias. Bem fofinho, tá bom? É, vou estar jogando uma caldinha em cima, né? Que é assim que o cliente pediu. Mas assim, façam que vocês vão se apaixonar. Não é porque eu fiz na macieira, o mesmo processo da macieira você faz na mão. No meu canal do YouTube tem receita pequenininha que vai 500 gramas de farinha de trigo que você consegue fazer a tua live. Tá bom, meus amores?
Patrícia, por que que o seu panetone ficou mais escurinho por dentro, seu jocotone? Porque, gente, como tá muito calor na cozinha, conforme eu jogo as gotas, se eu deixar bater muito, porque na verdade você tem que dar uma viradinha, ele vai escurecendo a massa. Se você quiser que dá só uma viradinha, ok também, vai ficar aquelas gotinhas de chocolate dentro, tá bom? A validade é de 3 a 4 dias, tá? Tirou do forno, coloca numa grade pra esfriar. Nunca asse o seu panetone, tá bom? É embaixo, sempre no meio, na grade do meio, tá? Porque o meu, ó, ainda deu uma grudadinha aqui, ó. Que não dá pra mostrar pra vocês, ó. Ó, deu uma grudadinha aqui, tá? Mas tome cuidado, tá bom? E preço de venda, Patrícia. Eu vendo cada um desses a 10 reais, porque tá tudo muito caro. É, o grande, gente, o grande eu tô vendendo a 15 reais, o de 500 gramas. E o trufado muda os valores. Um pequeno desse trufado, eu vendo ele, tá? 28 reais fora a embalagem, tá bom? Então, é assim que eu trabalho com os meus panetones. Faça, eu tenho certeza que você vai se apaixonar. Gente, é muito bom. Ó, maravilhoso. Você nunca mais vai querer comprar panetone de supermercado. Tá bom, amores? Ó, beijo. Nunca se esqueça que é no simples que Deus me capacita. É no simples que Ele vai te capacitar. Fica com Deus. Beijo. Tchau, tchau.